Fala pessoal, bem-vindo a mais um vídeo do nosso canal. Hoje vou mostrar para vocês um método eficiente de dar uma sanitizada no galinheiro, na cama de frango. Aqui utilizamos pó de serra como substrato para cama de frango de galinha, né? Elas dormem aqui no poleiro e defeco acaba que nosso galinheiro é a nossa composteira também, que utilizamos para abrir novas frentes de agrofloresta, adubar algumas linhas de agrofloresta que já temos, provavelmente café, banana. E esse pó branco que vocês estão vendo aqui é o cal. É o cal de construção mesmo. Então eu vou pulverizando. Aqui já vai dar até uma cama de frango mais enriquecida, depois para ir lavoura rica em cálcio. Isso aqui vai diminuir bastante a umidade e um pouco da carga bacteriana. Atrasa um pouco a compostagem aqui, mas eu utilizo mais quando? Quando eu estou cheio de serviço e não consigo retirar a cama de frango logo. Então o cal me dá uma sobrevida na cama de frango. Semana que vem eu devo fazer a troca da cama. Mas quando tem bastante serviço, eu vou jogar um pouco de cal aqui para dar uma desidratada na cama de frango e uma esterilizada. As galinhas vão revirar, amanhã já está tudo homogeneizado. Então fica a dica aí pessoal, jogar bem por cima homogêneo. Outra opção interessante também, quem tiver disponibilidade, é o gesso agrícola. Que é o gesso agrícola, vai enriquecer a cama de frango, vai diminuir a umidade, absorver bastante umidade e vai dar uma sobrevida para a sua cama de frango. Para quem não tem dificuldade de ficar trocando a cama, aqui nem é caro, mas é mais mão de obra, né? É isso aí pessoal, gostou da dica, dá um like, se inscreve no canal. Até o próximo vídeo.